Quem não me conhece, meu nome é Ledo. Não sei, mas eu acredito que vocês desconfiem que eu seja professor de matemática. É um prazer estar aqui com vocês novamente. Nosso objetivo de hoje é discutir um pouco sobre números irracionais, tá? que é algo que particularmente dá dor de cabeça e a mim deu bastante dor de cabeça. Quando eu comecei a trabalhar no magistério, eu caçava uma forma de conseguir passar para os alunos essa ideia de números irracionais. Acredito que boa parte dos professores também sofra com isso, porque número, número se transformou numa coisa tão fundamental que você pode imaginar uma pessoa que não saiba ler vivendo numa cidade. Mas é inconcebível alguém que não consiga ver números. Sem números você simplesmente não sobrevive numa cidade. É... Para ser sincero, a primeira coisa que você faz, a segunda coisa que você faz durante o dia, possivelmente a segunda, que a primeira provavelmente é abrir o olho. A segunda é olhar para o relógio, que tem número. Você já começa o dia ligado com o número. Nós andamos com nós vamos ao próximo contato nosso é com medida, mas nós andamos com um instrumento de medida pendurado no corpo. Quem não vê número não trabalha com dinheiro, não pega elevador, não pega ônibus, não consegue entender endereço. Quem vê número simplesmente não vive na cidade grande, não tem como viver, tá? Falo cidade grande pelo é seguinte: é possível existir uma é possível existir uma sociedade que não trabalhe com número. Existem registros de tribos indígenas que contam até cinco, contam até três. É, tem um filho, tem dois filhos, tem três filhos, tem muitos filhos. Tá? Só que a gente não passa o processo de... não precisa pegar ônibus, tá? não passa por comércio. Com, ficou um pouco mais complexo, a gente começa a trabalhar com número e não tem saída. Quando se fala nesses números, o número comum do dia a dia é o natural, que eu vou partir da ideia para a gente chegar aos racionais, nós vamos partir dos naturais. Vou partir da ideia que natural todo mundo conhece, todo mundo sabe o que é. O natural é uma coisa tão do dia a dia, tão nossa, parece tão óbvio. O dois existe? Claro que o dois existe. Você pode discutir se a unidade imaginária existe, não é imaginário. Por quê? Porque o dois é concreto? Você anda ali na esquina, você vê um dois... Mas o dois está tão presente que a gente nem discute o que significa esse dois. Para ter uma ideia de como é que essa coisa ficou entranhada na nossa, no nosso dia a dia, o zero para uma criança parece uma coisa natural. Tá? Mas se você parar para pensar, o zero é alguma coisa bastante complicada. É, os romanos possuíam. O sistema romano não possui zero. Os romanos eram dominaram o mundo inteiro, não dominaram o zero. Na verdade, o sistema de numeração deles não precisava do zero. Era uma criação hindu, no um sistema hindu-arábico, registra a posição. Criação não tem registro anteriores não do zero propriamente dito, mas ele aparece como no um sistema posicional para registrar a posição que não tinha elemento nenhum. Zero vem de zífer, significa vazio. É, mas ficou tão natural que ninguém discute isso. Tá? Lá os naturais números usados para contar, o zero entra no meio de gaiato, né? Ninguém conta com zero, ninguém começa a contar assim. Pode usar isso aqui, zero, um, dois, três, ninguém começa a contar para o zero. zero entra no sistema de numeração. Mas é tão natural que ninguém discute, tá legal. Sabe, sistema de numeração. Sabe... Ah, outra coisa, a gente começar aqui de tacada, deixa eu falar. O que eu vou fazer aqui é algo parecido com o que de fato eu fiz em sala de aula diversas vezes. Como se faz em sala de aula? Depende da sala de aula, depende do que você tem na mão. Não existe fórmula mágica. Se existisse uma fórmula perfeita para você ensinar tá, e eu conhecesse, você não tem ideia de quanto eu ia vender. Tá, essa fórmula não existe. Cada sala de aula é, é uma realidade diferente. Eu digo que a aula é um fato, ele não, ela não se repete. Tá? É, você pode dar aula parecida, porque cada professor tem um estilo de trabalho ligado à sua personalidade, uma forma de abordar a matéria, obviamente. É, mas cada aula, e é engraçado isso, você dá aula numa turma, na turma do lado da mesma série, você vai dar a mesma aula e a aula sai diferente. Engraçado, inclusive, que tem coisa que você faz numa sala que funciona perfeitamente. Você tem uma ideia, usou perfeito, deu certinho. Na sala do lado, com o mesmo grupo social. Da mesma escola, você aplica a mesma coisa e dá tudo errado. Tá? Por quê? Grande pergunta. Na verdade, vão ser situações pontuais que cada um de nós, e esse é o barato do magistério, né? cada um de nós vai atuar em cada sala de forma diferente. O que eu vou fazer aqui é um roteiro que, com frequência, eu fazia. Depende. Se eu conseguir chegar ao final do, do que eu fiz aqui, um roteiro para conseguir seguir. Tá? É, duvido muito que eu chegue ao final, mas se eu chegar a tudo que eu quero, por exemplo, o final eu vou falar sobre enumerabilidade do conjunto dos irracionais, se são ou não enumeráveis. Isso está fora do ensino médio, mas já teve sala de ensino médio que eu cheguei a falar sobre isso. Depende da sala, depende do grupo. Tá? Só que eu quero deixar claro uma coisa: o que eu vou fazer aqui não é a sequência histórica do nascimento dos números, como é que os conjuntos foram sendo gerados. É uma sequência didática, mas os números não vieram dessa forma. Se trabalha com, com fração muito antes de trabalhar com números inteiros, com números com sinais. tá certo? Os números com sinais aparecem junto com um complexo na história. Tá? Ele não é. é ele demora para aparecer. Tá? E outra, não surge assim. Ó, oh, tive a ideia. Não é assim. Tem todo um trabalho, vai e vem na história, alguém utiliza isso, depois é recuperado. Tá? É... Não existe um ponto onde a coisa nasce, existe todo um. Tra... Alguns até nasceram assim mesmo: sair de uma matéria, sair de um trabalho. Mas boa parte das coisas aparecem, vai e volta dentro da história. O que eu vou fazer é um roteiro didático, não... não histórico. Isso não tem a ver com a história dos números. Vamos lá, começar a brincadeira para valer. Primeiro, natural existe. Todos nós conhecemos os naturais. Você começa a trabalhar, estou imaginando que a gente pegue uma, uma criança aí, vamos ver como é que se faz essa brincadeira. Na quinta série, você, em boa parte, quinta, antiga quinta série, agora sexto ano, né? faz um bom apanhado do que foi feito atrás, nos anos anteriores, faz uma organização disso. Tá? Mas vírus naturais, só que nos naturais aparece um problema. Quando você começa a trabalhar com o natural, você faz cinco. Menos 3 e obtém 2, nenhum problema. 5 é natural, 3 é natural, 5 menos 3 dá 2, 2 é natural. Conjuntos naturais, somar vai dar certo sempre. 5 mais 3, 3 mais 5. Só tem um problema. Em algum momento você passa a fazer 3 menos 5. Você precisa disso aqui. Dentro dos naturais, isso aqui não existe. Tá? A saída que você tem, por natural não ser fechado para subtração, é criar um outro conjunto. Aí você apresenta o conjunto dos números inteiros. Opa, deixa eu deixar aqui. Deixa eu colocar aqui o seguinte, deixa a nossa retinha, vou colocar uma reta aqui, porque daqui a pouco eu vou trabalhar com ela. Aí a gente tem o um conjunto dos números naturais, que é representado pela letra N, estilizada. Tá? É 0, 1, 2, 3. Primeiro conjunto que a garotada tem contato com a vida. Depois, pela impossibilidade de fechar os naturais para a operação de subtração, a gente cria o um conjunto dos números inteiros. Menos 3, menos 2, menos 1, 0, mais 1, mais 2, mais 3, etc. É, tá legal. Dentro desse conjunto aqui, primeiro chama atenção, não vou falar de inteiro, direto, nós não vamos discutindo. O problema, nosso problema hoje é irracional. Mas inteiro tem sinal, tá? A gente fala e não vai deixar de falar isso: que natural está dentro dos inteiros, que inteiro está dentro dos racionais, racionais estão dentro dos reais, reais estão dentro dos complexos, está certo? Vamos continuar falando, é isso mesmo que funciona, etc. Mas a coisa é um pouquinho mais complicada: esses conjuntos têm algumas naturezas diferentes. Tá? Se, se você fizer uma comparação, por exemplo, de complexo com real, você pode parar para pensar que complexo é dado como um par ordenado, AB, não é isso? Real não é par ordenado. Então, como é que um conjunto que não é de par ordenado está dentro de um conjunto de pares ordenados? Tá? Na verdade, o que a gente tem é o seguinte, parte do conjunto dos números complexos funciona como real. Então o real está imerso dentro do complexo. Ele conserva, existe um isomorfismo, conserva a soma, conserva a multiplicação. Aqui também, conjunto dos números inteiros, uma parte dele funciona como natural. Então, natural está imerso dentro dos inteiros. Tá, existe uma, um isomorfismo, é possível montar um isomorfismo naturais inteiro. Uma função que preserva a soma e preserva a multiplicação. Mas isso não se fala em, em fundamental de jeito nenhum. Né? Tá, natural está dentro do inteiro, mas que tem uma estranheza aqui tem, porque inteiro tem sinal. Dentro dessa, desse conjunto aqui, agora eu posso fazer isso. E, vamos ser sinceros, uma coisa que sempre preocupou foi o seguinte. Na cabeça da molecada, a gente não dá nem a mão. Na cabeça da garotada, isso deve ser o, o bicho, né? Tenho cinco laranjas. Tiro três, fico com duas. Tenho três laranjas. Tiro cinco, você não tira mesmo. Né? Não, não, mas eu tiro e fico devendo. Devendo para quem? A laranja é tua. É, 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 na verdade, a estrutura é estrutura operatória, a gente apela. Tá, para tentar explicar, mas que na cabeça do garoto, ele vai ter que começar a trabalhar com isso, porque é necessário para as operações. Então, é uma estrutura de operação. Tá? Mas essa concretização é, com frequência, uma forçação de barra. Está né? legal, mas não é isso que interessa a gente. Agora, antes de qualquer coisa, vamos fazer o seguinte, vamos marcar a reta numérica, antes de pegar o conjunto dos racionais. Tá? Até aqui está na sexta série. Para ser sincero, no sétimo ano agora, né? Para ser sincero, nessa altura ele já trabalhou com decimal, já trabalhou com racionais. Na verdade, nesse ponto vão começar a aparecer os sinais. Tá certo? Aí, reta numérica. Desenha-se uma reta. Escolhe-se um ponto da reta, qualquer um. A esse ponto, eu vou fazer corresponder o número zero. Escolhe-se uma unidade de comprimento. Uhum. E agora eu vou projetar essa unidade de comprimento à direita e à esquerda do zero. Antes de qualquer coisa, falar uma coisa: a reta numérica ela é um eixo. Não está errado, por exemplo, que eu já vi colocar seta dos dois lados, tá? Não vou falar que isso está errado, mas eu acho uma péssima, uma péssima ideia, porque essa seta tem sentido. Tem gente que coloca. Até trabalhando com geometria, seta dos dois lados para indicar que a reta continua para os dois lados sem parar o tempo inteiro. Acho que isso não traz vantagem nenhuma. Na reta numérica, na verdade, ela é um eixo. Tá? Esse eixo que vai aparecer, inclusive, no sistema cartesiano. A seta indica o sentido de crescimento dos números. Se eu coloco a seta do lado direito, eu estou indicando que os números vão crescer da esquerda para a direita. Tá? Sistema cartesiano, por exemplo, você colocar que eu já vi ser, visto, ser feito mais de uma vez isso aqui. Além de não ter sentido, isso está do lado de um erro sério, cara. Porque nada te impede. O sistema que a gente normalmente usa é esse, é um sistema destro. Se você vira a regra da mão direita do X para o Y, você tem um sistema positivo. Tá? Mas nada te impede, por exemplo, vamos pensar em física, se eu usar esse sistema em queda livre, a aceleração da gravidade vai ser considerada negativa. Mas se eu colocar esse sistema, a aceleração da gravidade passa a ser considerada positiva. Tá? E por vezes é mais jogo usar esse aqui. Esse sistema é não destro. A seta indica o sentido de crescimento. Então um bom hábito colocar a seta de um lado só ou não colocar nenhuma, tá? Tá lá, eu pego minha unidade de comprimento, projeto lá direita, uma projeção, duas projeções, três projeções, quatro projeções. A primeira projeção eu faço corresponder o um ou mais um, dois, três, quatro. Depois pego unidade de comprimento, projeto lá de esquerda, menos um, menos dois, menos três. essa aqui vou fazer corresponder menos um, esse menos dois, esse menos três. Tá legal, estamos trabalhando. Agora nós precisamos do seguinte. Conjunto dos naturais fechado para subtração. Não é fechado para subtração, exigiu que eu criasse conjunto dos números inteiros. Conjunto dos racionais. Vamos lá, nos inteiros, se eu fizer 8 dividido por 4, nenhum problema, isso vai dar 2. Deixa eu colocar a divisão sem essa representação. 8 dividido por 4, isso aqui vai dar 2. Mas se eu fizer o 4 4 dividido por 8, isso vai dar com os inteiros não dá. Não tem como fazer isso dentro com os inteiros. Aí eu sou obrigado a criar um novo conjunto, o conjunto dos números racionais. Qual vai ser o conjunto dos números racionais? O conjunto de todos os números que possam ser postos na forma de fração, tá? Primeiro probleminha que eu tenho é que essa forma que eu representei natural inteiro, ela é um pouco abusiva. Qual é o próximo número? 0, 1, 2, 3. Então não vai falar quatro, mas por quê? É, porque é um bom senso. É bom senso você vai fazer. Ele coloca a reticência. Outro problema que eu vejo, um monte de é esse problema de sequência. Me diz o seguinte: dois, quatro, seis. Oito. Qual é o próximo? Sei lá, cara. Sei lá. A minha sequência, na verdade, é dois, quatro, seis, oito. Dois, quatro, seis, oito. Você perguntar qual é o próximo numa sequência, o que vem sendo feito com frequência, é um tanto quanto perigoso. Eu não sei o que vem depois. Tá? Mas, por abuso e por facilidade... A gente aceita. Isso aqui é um deles, é um pouquinho de abuso, mas a gente sabe que o próximo é 4. Está indicado. Quem vem antes aqui? O menos 4. Quem vem depois? O mais 4. Ah, então vamos fazer a mesma, mesma coisa com os racionais. O que, que são os racionais? 1 um meio, 1 um terço, 0,5, 3 oitavos, menos 4 quintos. Colocou em forma de fração, 0,33333, que é um terço. 0,84 menos 2,71. Tudo isso é, é racional. Dá para colocar em forma de fração, na forma P sobre Q? É racional. Tá? Posso representar racional dessa forma? Reticência aí. Como é que eu represento racional dessa forma? Q quociente. Racional P sobre Q. N inteiro. N natural. Z. Inteiro, por quê? Segundo o colega meu, que conjunto é esse? Conjunto dos? Dos inteiros. Inteiros, então. Os inteiros, os inteiros. Isso vem do alemão, tá? É. É, o problema de escolher como ir para inteiro seria confundir com os irracionais, né? Vem do alemão. Eu sei que tem a notar. Não dá para ler, não. Não vou arriscar, tá? Não sei como é que se lê aquilo. Ao vivo e a cores, não vou tentar ler alemão, não. É, olha só. Sala de aula a gente até arrisca. É assim que se fala. Esprex. Não tem problema. Tá em sala de aula mesmo aqui, é complicado porque tá gravado. Me conta aí, como é que eu coloco racional dessa forma? Na verdade não tem como. Não tem como fazer isso. Você é obrigado a apresentar racional a partir de uma propriedade racionais, tá? De forma indutiva. Vai ser que o é, conjunto do X tal que... X pode ser escrito na forma P sobre Q, com P e Q, P pertencente a Z, e Q pertencente a Z. Asterisco. Deu para colocar na forma de fração? Acabou. Mas por que isso? Se você pensar no natural, você pode pensar que natural... Ele é infinito numa direção. Tem um ponto inicial, que é o zero, valor inicial e continua sem parar o tempo todo. Inteiro, ele é infinito em duas direções. Ele não tem um, um, um menor inteiro, não tem um maior inteiro. Eu poderia imaginar que inteiro é infinito em duas direções. Racionais, racional é infinito em cada pedacinho. Se você pegar na reta numérica, todo número inteiro é racional. Todo número inteiro pode ser posto na forma de fração. Se você pegar na reta numérica e escrever. Por exemplo, entre o 0 e 1, um, Aqui existe um meio. Entre 0 e um meio, existe um quarto. Entre zero e um quarto, existe um oitavo. Entre zero e um oitavo, existe um 16 Entre o um meio e um existe dois terços. Entre dois terços e um, existe três quartos. Entre três quartos e um. Pega dois racionais. Entre dois racionais, sempre tem um racional. Aí, se você fosse tentar colocar com reticência, tá? apresentando os elementos, colocando reticência por abuso, você tem que saber qual é o próximo. Vamos lá. Racional seria um meio, dois terços, quatro nonos, não, quatro nonos é menor, oito, non, oito sete, oito nonos, depois, nove oitavos. De... Quem vem depois? Você não consegue colocar reticência para ter naquele abuso a ideia de qual é o próximo. Tá? Porque qualquer coisa que você coloque, tem um monte ali no meio. Então, a saída que você tem é apresentar para o infeliz do garoto, que isso deve dar um susto neles também legal, que até aqui está bonitinho. Você coloca isso no quadro, eles devem ter um ataque cardíaco. Eles levam para o pai para mostrar o que estão estudando. Tá certo? Tá. Agora eu quero saber o seguinte. Nessa brincadeira aí, a gente esbarra com um monte de números que são racionais. E um deles, que é um nozinho. Outra, não vou representar racional aqui, mas aqui tem um monte de racionais possíveis. Tá certo? Um meio, um terço, menos um terço, são todos. Aqui, os inteiros são racionais. Tá? É. Me conta uma coisa, 0,4333. Minha preocupação é racional, não vou gastar tempo discutindo para valer isso. De quantas formas diferentes vocês sabem achar a dízima periódica? Primeiro me conta uma coisa. Isso aqui todo mundo conhece. Você garante que qualquer dízima periódica saiu da divisão numerador por denominador saiu de um racional isso aqui é sempre racional você garante nós garantimos módulo pelo seguinte a gente consegue garantir isso por PG a gente sabe que PG é convergente tá certo então isso aqui poderia ser escrito como 0,4 mais, mais 0,03 mais 0,003 mais 0,0003 mais ó daqui para lá eu tenho uma PG Limite das somas de uma PG, A' sobre 1 menos a razão aqui, que é um décimo. Isso aqui vai dar uma fração. tá certo? Vou somar uma fração que isso aqui, isso deu um irracional, que é um decimal. Vai dar um decimal exato. Então eu consigo garantir, por ser limite de soma de uma PG, que qualquer, qualquer dízima periódica sai, saiu de uma fração. Ela sai de uma fração. Tá certo? É, me conta aí quantas formas diferentes vocês sabem achar a geratriz de uma dízima periódica? Como é que vocês ensinam para os alunos? Vocês ensinam como? A, igual a X? Eu acho que a melhor que tem é essa, né? Apesar de é igual a X, vocês conhecem esse, né? Tem a da PG, mas você tem um problema sério. Na hora que esse moleque está aprendendo isso, ele não viu o PG. Tá certo? Você vai acabar usando a PD, isso aí como exemplo quando for dar pedindo no ensino médio. Tá certo? A melhor que eu conheço é o do X, apesar de ter um probleminha, tá? Continua usando, não tem rolo nenhum. O probleminha é que você teria que provar que isso aqui converge para conseguir fazer utilizar esse X. Mas ninguém vai perguntar isso para, para a gente no, no, no curso fundamental. É melhor que use, sem dúvida nenhuma, é isso aí, tá? É, preciso fazer esse. Lembra como eu faz aqui? Fa lembra, né? Tá, multiplica os dois lados por 10, multiplica novamente por 10, subtrai. Tem uma outra que eu acho que tem muita gente que não conhece. Que foi a que eu aprendi quando eu estava... Olha, para ver como é que pecado que se faz com um moleque. Estava na quinta série. É, porque eu era moleque mesmo naquela época, quinta série. Como é que se acha a geratriz? Isso aqui é uma diz uma periódica composta. A simples eu aprendi assim. 0, sei lá, 444. Como é que se acha a geratriz disso? Coloca-se no numerador, colocar 45, 45, 45. No numerador, um período. No denominador, tantos noves quantos forem os algarismos do período. Se Você lembra? Vocês chegaram a ver essa, essa catástrofe? Que é decoreba pura. É, é, e a composta? Se lembra como é que era? Coloca-se no numerador um período... Um antiperíodo seguido de um período subtraído de um antiperíodo. E no denominador, tantos 9 quanto forem os algarismos do período, seguido de tantos zero quanto forem os algarismos do antiperíodo. Tirei dez nessa prova na quinta série. É, é, agora. Carta da manga, né? Porque isso, na verdade, é a forma do limite da soma, que é onde você consegue provar que essa regra funciona. Mas era dada de presente. Legal, Eu quero fazer uma outra pergunta para vocês, que daí não é, é a vera, que isso dá dor de cabeça num monte de gente, tá? Falou no infinito, infinito é, por um lado, uma das coisas mais belas que a matemática possui, possui você conseguir trabalhar. Nós somos seres finitos, limitados e que concebemos o um infinito. Isso, para mim, é um dos pontos mais fantásticos da nossa disciplina. Você pode começar a discutir sobre campos do infinito, tá? E dá dor de cabeça. Uma delas é a seguinte, me conta aí. 0,999. Isso é aproximadamente 1 um, ou é exatamente 1? Um? Isso é 1? Um? Todo mundo tem certeza que isso é 1? Um? tem não, porque a maior parte da galera você faz pergunta, tem que tropeça legal. Isso é outra forma de escrever um. Tá? Isso é exatamente um. Repara, se você parar na milésima casa, não vai dar um. Se você for até a casa de número 1 um milhão, não vai dar um. Mas se você for até o infinito, isso vai dar um. Mas eu não posso ir até o infinito. Não, mas você pode conceber que foi. Ah, mas eu preciso de tempo. Você precisa de tempo. Eu não preciso. Como eu sou um ser superior que consegue superar a noção de tempo, tá? não existe tempo. E se tempo não existe, eu vou ao infinito. É claro que ninguém vai construtivamente até o infinito. Tá? Mas você vai conceber que vai ao infinito. Você pensar que não pode ir ao infinito, pelo menos em termos de concepção, então qual é o último número? Não, não, não existe. Como não existe? Você já foi lá onde não existe? Se não, senão sempre tem mais um. Como é que você sabe? Isso está indo ao infinito. É claro que eu posso conceber que eu vou até infinito. E se eu for até infinito? Alguém levantou o dedo aí? Diz aí. Eu já ouvi falar que é porque não existe ninguém Ah, sim, sim. A aproximação é. É, isso pode ser trabalhado dessa forma. Tá? O, no livro. Meu professor de matemática do Mestre Elon, ele aborda isso e um dos argumentos que ele coloca é esse, tá? Eu estou fazendo isso pelo seguinte, tá? Vamos fazer x igual. Pode fazer para o limite da, da PG. 10x igual a 9,999. Subtrai um do outro, não é isso? Aqui vai dar 9x igual a 9 menos 0 dá 9. 0 some em todos. x igual a 9 sobre 9, que é igual a 1. Repara, isso não é aproximadamente 1, um, não. Isso é exatamente 1. Um. Isso é uma outra forma de escrever 1. Um. Tá legal? É, sequências de 9, tá? Não dá, não dá. Olha só. O que, que é 0,4999?

Subtrai esses dois aqui, 90x igual a, some isso tudo, 45, x igual a 45 sobre 90, que é 1 meio, que é 0,5. O que, que é 0,39999999? 0,4. Tá legal? Por que, que eu estou chamando a atenção disso? Porque, de fato, qualquer decimal tem duas formas de registrar o mesmo decimal. O racional tem uma coisa de, muito interessante, que é as diversas formas de representar o mesmo número, sobretudo se você pensar em fração. Um meio é uma das formas de... um sobre 2 é uma das formas de escrever um meio. 2 sobre 4, 3 sobre 8, isso permite, por exemplo, que a gente iguale denominadores. Você cria uma classe de equivalência. Mas se você pensar em registros decimais, números decimais, os registros, você poderia pensar que cada número, cada fração irredutível só tem um decimal correspondente a ela. Se você tomar cuidado com esses 999. Tá legal? Porque na verdade, 0,5 tem duas formas de escrever como decimal. Ou você escreve 0,5 ou 0,4999999. Tá legal? Para impedir dois registros para o mesmo número, a gente poderia, pode fazer o seguinte: escolhe, vou desconsiderar uma das duas. Ou desconsidera as sequências terminadas em 9, que eu não preciso dela. Se aparecer 0,99999, eu registro 1. Um. Se aparecer 0,549999 eu registro 5. Tá? É, para nós aqui, eu preferia todos os decimais não serem exatos, tá? Eu preferiria todos os decimais terminarem em 99999, porque 9, 9, 9, 9, 9, daí eu vou ter todos os decimais com uma quantidade infinita de casas trabalhando. E aí eu partiria do seguinte: os que se repetem são racionais, os que não se repetem são irracionais. Vão ver o que eu estou falando aqui, tá? Se a gente quiser o que não é também fundamental, mas a gente quiser criar uma função de forma que cada um número decimal tem um único registro, a gente vai ter que escolher trabalhar ou não com a sequência de 9. Porque cada decimal, cada número decimal tem duas formas de registro, ou em sequência de 9, ou aumenta uma de cá e apaga os 9. Tá legal? Daí eu posso fazer o seguinte. Agora eu tenho o seguinte, olha, qualquer número, fração, vou pensar nos registros decimais. Fração, número inteiro o que for. Número inteiro, 5. Decimal, vou chamar de decimal exato. Decimal com número finito de casas. 3,25. Decimal exato. Tá legal? Decimais infinitos. Infinitos periódicos. 8,32. 3,25, 25, 25. Decimal infinito e periódico. Uma parte se repete indefinidamente. Agora eu posso fazer um outro ridículo. Esses três aqui são racionais. Tá certo? Eu tenho certeza. Isso aqui já é, por definição, 5 é sobre 1. Um. Isso aqui eu consigo passar para a forma P sobre Q, ele é racional. Isso aqui eu consigo passar para a forma P sobre Q, porque é uma dízima é periódica. Tá legal? Agora eu quero saber uma coisa. 0,1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. É decimal? É. É infinito? É. Tem até uma regra de construção dele, eu sei qual é o próximo. É periódico? Não. É racional? A gente sabe que não. Mas você garante que não é possível? Você garante. Que um decimal infinito não periódico não pode ser escrito como fração, ele não é racional, eu garanto. Por quê? Estava no livro. Estava no livro, Thais. Tá, Olha só. É... Para a gente ter garantia disso, vamos fazer o seguinte: vamos pensar. Olha, se saiu da divisão de dois números, P sobre Q, vai ter que estar decimal exato, incluindo os inteiros, tá? Ou dízima? Não pode dar um número que não tenha repetição. Para a gente ter isso na cabeça, não vou provar, mas com um exemplo a gente vai conseguir enxergar isso. Divide aí 1 por 7. Quanto é que é 1 dividido por 7? 0, é outra coisa que o pessoal daqui mesmo me critica, tá? Eu coloco tracinho no 7. Tem mais alguém aqui que coloca tracinho no 7? Se você pegar, quase todo, nenhuma fonte tem quase tracinho no sete, tá? Mas eu explico. Isso é origem bíblica. É o sétimo mandamento, tá? é o sétimo mandamento ela já conhece essa história. Quando o Moisés começou a dar os mandamentos, chegou no sétimo. O sétimo era, não cobiçarás a mulher do próximo. Aí o pessoal lá embaixo, corta o sete! Corta o sete! Aí o.

Restos parciais. 0 sobre 1, um, sobrou 2, sobrou 3, sobrou 4, sobrou 5, sobrou 6. Próximo resto parcial. Ou vai ter que ser um desses, ou vai dar zero e acabou a divisão. Porque ao dividir por 7. Só são possíveis sete restos parciais. Na verdade, seis restos parciais, e o último sendo zero no caso, se for uma divisão exata. Se você divide um número qualquer é P, por Q, o total de restos numa divisão por Q resto parcial, é restos parciais Q menos 1. Restos incluindo zero, no máximo Q. O que significa que, em algum momento, tem que entrar em repetição. 50. 7 vezes 7, 49. 1. Voltei para o início. Como a quantidade de restos possíveis numa divisão é limitada, necessariamente você vai ter repetição. E você vai ter que entrar numa dízima periódica ou num decimal exato. Divide por 13. Quantos restos parciais possíveis? 12. Ou zero uma dízima com 12 casas, tá? ou em algum momento vai dar zero ou menos que isso, pode entrar em uma quantidade menor do que isso. Tá? Pode vir um terço, por exemplo, é 0,33666, 3 permite dois restos parciais. Está certo? Isso me garante o quê? Que isso não vem de fração. Isso não pode ter vindo de fração. Está certo? Senão tem um denominador infinito. Isso. não O colega perguntou se não poderia mudar isso aqui. Tá, o próximo troca ordem. Repara que a primeira vez que isso aqui aconteceu, eu voltei para cá para cima. Não, não, podia não começar no 1, um. podia ser o próximo, podia ser o 6. Mas daqui para trás, em seguida tem que repetir. Porque quando aparece um que já foi dividido, não pode dar outro resultado. Tá certo? O resultado tem que ser o mesmo. Tá? Sobrou 5, 50, 50 dividido por não sei quanto. Tem que dar o mesmo resultado que já deu um 50 dividido por não sei quanto. Senão você quebra a unicidade da divisão. Tá legal? Não tem como dar eles misturados. Assim mesmo, pensa comigo, tá? Vai dar uma repetição. Mas mesmo se fosse possível trocar a ordem, isso aqui é uma permutação. Em algum momento, isso já tinha, tinha começado a se repetir, né? Tá? É, legal. Então, isso aqui não é racional. É aqui que eu pego com a molecada, tá? Esse, essa brincadeira aí me permite fazer o seguinte. Eu estou trabalhando com... Os com representação decimal. Agora eu divido os, as representações decimais em, na verdade, dois grandes grupos. Né? Esse grupo aqui, que eu vou chamar de, dos racionais, se o decimal é exato ou cai em dízima periódica, ele é um racional. Se não cai em dízima periódica, ele é um irracional. Com isso eu consegui fazer o milagre no início do, do meu trabalho com o magistério, que era o seguinte, eu dizia que racional eram os números que não eram, irracionais eram os números que não eram racionais, eram os reais não racionais. O problema é que eu precisava de racional para definir real. Aí eu ficava todo enrolado, como é que eu ia explicar para a molecada o que, que era um real. Porque ou eu sultava os irracionais, ou eu sultava os reais. Tá? Agora não. Agora eu consegui dividir os dois. E já sei que existe. Ah, mas esse número aqui não é usado. De forma geral, difícil. Eu não me lembro de um problema que deu esse resultado aqui. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, nunca vi. Mas existem então outros racionais? Existe, claro que existe. Raiz de 2. Todo mundo sabe que raiz de 2 é irracional. Raiz de 2. Vocês se lembram como é que se prova a raiz de 2 como irracional? Todo mundo lembra? Todo mundo sabe que raiz de 2 é irracional? Claro que sabe, estava no livro. É, esse que eu estou brincando de estava no livro, mas daqui a pouco o um, estava no livro. Vocês vão ver só, tá? Agora mesmo o vozão um, estava no livro e vamos acreditar. Porque boa parte do que a gente faz, o mestre Elon uma vez dando aula, ele, eu estava assistindo a aula dele, Aí ele colocou um troço no quadro e perguntou quem concordava com aquilo. Todo mundo levantou a mão que concordava, porque afinal de contas o que ele tinha colocado estava no livro dele, que a gente estava estudando. Né? Aí ele perguntou: é, quem vem aqui provar? Todo mundo tem dois problemas: primeiro, saber provar; segundo, ter a, a cara de vir aqui na frente de então, todo mundo se arriscar para provar. Né? Todo... ninguém sabia provar. Não sabia mesmo. Aí ele pagou uma geral, que é um absurdo você falar aqui. Declarar uma verdade sem conseguir provar a verdade. E eu escrevi uma carta para ele. Tá? Escrevi mesmo, escrevi uma carta justificando isso. Que, na verdade, boa parte das vezes, nós. O que garante as verdades? Em matemática, verdade é garantida por demonstração. A matemática é uma área de conhecimento que fundamenta suas verdades em demonstrações. São verdades necessárias. Algo que já está dentro do próprio de, da própria declaração da verdade que você vai tirar de lá de dentro. Fundamentado numa base axiomática, a geometria euclidiana vai ser válida sempre. Ah, mas tem outras geometrias baseadas em outras estruturas axiomáticas. O quadrado da hipotenusa é igual à soma do quadrado do cateto? É verdadeiro e vai continuar sendo durante a eternidade na base axiomática que ela foi construída. Ela é uma verdade de demonstrações. Na vida prática, a maior parte das vezes, a grande maioria das verdades que nós temos são fundamentadas no chamado é, critério da autoridade. Você acredita que uma autoridade que está falando algo está falando a verdade. Você delega a outro o direito de ter verificado a verdade. Você começa a fazer isso com teu pai e com a tua mãe. Depois você começa a fazer isso com o seu professor. E isso é verdade direto, porque nós usamos isso em sala de aula. Como autoridade, vira e mexe, nós fala, gente, acredite em mim. E o moleque acredita. tá E não tem saída. Às vezes não tem saída mesmo. Tem hora que ele faz pergunta que eu não vejo como explicar. tá E às vezes eu prefiro, ó, eu não sei te explicar isso, acredita que isso dá certo, que eu já vi, eu não sei como te explicar isso. Tem que ficar inventando mentira. Tá okay. é, E um, diversas vezes a gente fez isso. E na própria matemática, nós, vira e mestre, fazemos isso. Vou fazer um agora: demonstração. Ó. P sobre quê? P e que é inteiros e. demonstração por absurdo, né? P e que é inteiros e. É, irredutíveis. tá legal? Se P e Q são frações, P e Q, P sobre Q é uma fração, eu posso escrevê-lo na forma irredutível. Então, P e Q está escrito na forma irredutível. tá certo? Eleva os dois lados ao quadrado. 2P ao quadrado sobre Q ao quadrado. 2q ao quadrado, igual a P ao quadrado. Tá legal ou não? Tá legal? P ao quadrado é par tá certo? Porque se P ao quadrado é 2 é ao quadrado, P ao quadrado é par. Duas vezes alguma coisa. Se P ao quadrado é par, P é par. Concorda ou não? P é par. Porque a única forma de pegar um quadrado que seja par é se a base for par, tá certo? Número ímpar elevado ao quadrado dá ímpar. Aí daqui eu tiro o quê? P posso ser escrito? Pode ser escrito? Como 2K. K pertencente. Estou considerando natural, tá? As naturais. É, inteiro. Vamos lá. É P, aí eu voltei. Então eu posso escrever isso aqui assim, ó. 2Q ao quadrado é igual a. 2k ao quadrado. Só que isso aqui é 4k ao quadrado. Dividindo os dois lados por 2, que ao quadrado é igual a 2k ao quadrado. Isso significa que que ao quadrado é par. Mas se Q ao quadrado é par, que é par dessas duas aqui, ó. Isso é um absurdo. Porque se P é para e Q é para, aquela fração não é irredutível. Tá certo? É, tem uma forma bem mais simples de fazer, que é parar aqui, tá? só que é mais difícil de enxergar. Essa demonstração aqui, se você pegar uma turma caprichada, um nono caprichado você faz. Ainda fala sobre redução absurdo. Uma, uma turma boazinha. Agora, tem uma aqui que você consegue fazer parando aqui. Que olha só. 2Q ao quadrado e P ao quadrado. Se você fatorar P e Q ao quadrado, eles vão ter uma certa quantidade de fatores 2, concorda? P ao quadrado e Q ao quadrado tem uma certa quantidade de fatores 2. Essa certa quantidade pode ser inclusive zero. Se Q for 49, por exemplo, se Q ao quadrado for 49, é 7 vezes 7. Está certo? Mas o que eu tenho certeza é que a quantidade de fatores 2 aqui... É par, porque é um quadrado. A quantidade de fatores 2 aqui é par, porque é um quadrado. Multiplicado por 2, a quantidade de fatores 2 desse lado da igualdade é ímpar. Repare que eu estou igualando dois números com quantidades de fatores par, quando fatorados, diferentes. Se essa igualdade for verdadeira, nós acabamos de quebrar a unicidade da fatoração. O que significa que aqui você já tem um absurdo. Tá na terceira linha você parou. Só que essa é difícil de mostrar para a galera da oitava série. Do oito, ano. Agora eu vou fazer o seguinte, ó. Presta atenção que eu vou... Estava escrito no livro. Raiz enésima de 2. Raiz enésima de 2. É... N maior que 2. Para N maior que dois... Afirmo que a raiz enésima de 2 é irracional. Não pode ser escrito na forma de fração. Como é que eu sei disso? Estava no livro. Olha só. Ó, se isso é verdadeiro, P sobre quê? 2 é P ao quadrado sobre Q ao quadrado. É, é só para ver se vocês estavam prestando atenção. P elevado a N. Sabem disso, né? Professor não erra. Se engana. se engana. E quando se engana, a culpa é do aluno. Olha só. É. Bastante democrático. Eu fazia isso em sala de aula. Um demonstração. Claro que de... discutir com os alunos. Mas democracia em sala de aula é mentira. Desculpa eu falar isso, mas é mentira. Porque democracia é só entre iguais. Tá? Democracia, as pessoas que estão participando tem a mesma, são iguais. Perante o Estado somos iguais, então temos um processo democrático. Numa sala de aula, eu não sou igual ao aluno que eu não tenho nem os mesmos direitos, nem os mesmos deveres. O que não me impede de ter os alunos como consultivo, mas não como deliberativo. Não é ele que delibera quando vai ser a prova e o que, é que vai cair. Quem delibera é sou eu. Porque eu tenho umas funções, e eles têm outras. Tá certo? Mas consultivo, não. Quando é que vocês podem? É, tem outra prova. Daí a gente vai marcando. Não precisa ser um ditador. Tá certo? Agora começava aquela história assim: é, ventilador ligado, ventilador desligado. Ar-condicionado ligado, ar-condicionado desligado. Aí eu fazia para a democracia. Vamos lá: quem quer o ventilador ligado, levanta o braço. Aí o mau pai da turma ligado. Quem quer desligado, aí eu levantava. Ganhou a maioria. Pô, com a maioria, eu sou a maioria. Fica desligado. Processo democrático. Olha só. Mas isso eu vou perder uma aula discutindo se fica ventilador. Não vou fazer uma assembleia aqui para decidir se o ventilador vai ficar ligado ou não vai ficar. Aqui é bonitinho. Presta atenção nisso, gente. Presta atenção nisso aí. Tá legal? Peguei esse que e joguei pra cá. Tá legal? É. Separei esse 2Q ao quadrado em 2 que N em que N mais que a N. Está legal? Isso é um absurdo. Por quê? Fermar o íris. Teorema demonstrado em 1995. 94. Tá? Nenhuma nenhum x elevado a n. Foi um teorema que ficou 300 anos sem ninguém demonstrar. Para n maior que 2, não há solução inteira para n inteiro maior que 2, não há solução inteira x y z. Tá certo? Supus que isso fosse uma fração irredutível, então p e q são inteiros. Se p e q são inteiros, isso aqui é inteiro, isso aqui é inteiro. E isso aqui é inteiro. Eu acabo de mostrar que eu encontrei uma solução inteira para aquilo que está demonstrado ser é impossível. Agora me pede para demonstrar que isso aqui é verdadeiro. Foi simples. São só 300 anos. Tá? E é um tijolo considerável para fazer a demonstração. Então como é que você sabe que é? Estava tá no livro. Tava no livro. Estava no livro. Aí eu não estava no livro mesmo. Eu não vou ler isso, estava no livro. Sabe-se que e ponto. Tá? É claro que isso a gente tem que reduzir ao máximo fazer esse tipo de coisa. Mas falar que não faz nunca, de vez em quando a gente faz e com frequência os próprios alunos fazem. Tá? De vez em quando a gente dá uma pela... até por inviabilidade de tempo, porque é às vezes aquilo é inviabilidade pessoal. Eu não vou ler, tentar ler esse teorema, possivelmente eu começo hoje, daqui a três anos eu termino. O cara demorou 300 anos para achar quem sou eu para ler os final de semana. O é, que mais que a gente tem aqui? Tem mais coisa para a gente ver. Ah, vem cá, ó uma coisa aqui para a gente discutir é o seguinte marco os, as frações na reta falou marque as frações na reta preencheu a reta não você consegue mostrar que não preenche é relativamente simples provar que racional deixa buraco tá eu posso pegar por exemplo desenhar aqui unidade Marquei minha unidade aqui. Desenhei o um triângulo retângulo de catetos 1 e 1. Hipotenusa desse triângulo retângulo, raiz de 2. Abro o compasso, giro esse ponto. É um ponto da reta correspondente a raiz quadrada de 2. Então, existem pontos na reta que não Estão em correspondência com os números racionais. Tá? É, particularmente, só quando eu falo irracional e apresento o real, que vai ser a união dos racionais e irracionais, da forma que eu defini aqui, é patente que racional, racional e irracionais são disjuntos, e racionais, conjunto formado por, pelos números que, podem ser, que são escritos na forma decimal, como infinitos não periódicos. tá certo? Racional ou são infinitos periódicos ou decimais exatos. Tá? Juntando os dois. Juntando os dois eu tenho os reais. Só agora eu chamo aquela reta de reta real. Até esse momento eu chamo de reta numérica. Porque a reta real, que eu já vi também ser usada em livro, tá? sexta, sétima série, começa a representar os números e fala, ah, a reta real, isso que é reta real. uma reta numérica. Ela ainda não é real porque eu não estabeleci a relação entre os números reais e os pontos da reta. Os números reais e os pontos da reta são. Estabelece uma relação biunívoca. Tá legal? A gente vai até... Tem mais 15 minutinhos, não é isso? Acho que vai dar tempo de falar no que eu quero. Tá legal essa forma de trabalhar? Tá, agora eu quero saber o seguinte. O que é, que é contar? O primeiro conjunto que a gente viu foi o conjunto dos números naturais. É o primeiro que a gente vê, a ver, a, na, nós, na nossa vida, nossos alunos, o primeiro deles é o conjunto dos números naturais. E é como falar que natural veio da necessidade de contar. Contar é estabelecer uma relação um para um entre dois conjuntos. Tá? É, você vai convidar alguém, vai montar uma lista de festa e começa assim. Vou chamar o João, vou chamar a Marta e o namorado dela, vou chamar o Joaquim, vou, e vai levantando o dedo. Você está contando? Tá. Você está estabelecendo uma relação entre o conjunto dos nomes que você está proferindo e os dedos da mão. Isso é contar. Tem uma sala aqui, tem uma sala do lado, duas salas cheias de alunos. Quer quero saber qual das salas tem mais alunos. Aí eu faço o seguinte: sai um aluno dessa sala, sai uma da outra. Sai um dessa sala, sai um da outra. Sai um dessa sala, sai um da outra. Estou contando? Tô. Estou. Isso é contar, estabelecer uma relação um para um entre dois conjuntos. Tá legal? E com essa saiu, um saiu, eu vou saber qual sala que tem mais. Quem terminar primeiro tem menos. Tá certo? Isso é contar. É... Me conta uma coisa aí que fala em contar. O conjunto que a gente usa para contar normalmente são os naturais. Tem mais números pares ou mais números ímpares? Olha só, natural, se eu tivesse que contar essas duas, o processo é complexo, tá? Se eu quero saber se tem mais aluno nessa sala ou na sala do lado, ao invés de movimentar um monte de gente, vai saindo um por um para ver o que, que tem, eu vou usar um terceiro conjunto usado para termos de comparação. Eu vou estabelecer uma relação um para um entre os alunos dessa sala e a sequência dos números naturais: um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze, doze. Aí registrei aqui onde parou. É como se eu escrevesse todos os números. Ah, tem, sei lá, 57. Marquei aqui, sequência. Aí eu vou na sala do lado: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ah, tem 50. Aí eu comparo, como se fosse 1 um para 1, um, com 1, um, 2, com 2, 3, com 3. Se ele tem 50, vão sobrar esses 7 aqui. Então essa sala tem mais. O processo é altamente complexo. Porque, na verdade, eu comparei dois conjuntos por intermédio de um terceiro usado exclusivamente para termo de comparação, mas que ganha tempo mas que demanda um tremendo trabalho histórico de construção desse troço para a gente conseguir saber sequências, conseguir montar essa brincadeira. Então, o troço não é simples. Agora, eu posso pensar no seguinte. Vou contar, esquece o zero, não, vou colocar o zero também. Zero, um, dois, três, quatro, cinco, seis, etc. Só que natural, falou? Tem mais números pares ou ímpares? Números pares ou ímpares, 0, 1, 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, etc. 1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, etc. Repara que eu consigo estabelecer uma relação 1 um para 1 um entre o conjunto dos pares e o conjunto dos ímpares. Está certo? O que significa que os dois estão relacionados com o mesmo transfinito, tá? Porque eu vou falar que eles têm a mesma infinidade, tá? Repare uma coisa, eu vou evitar porque senão não vão me bater de falar do tamanho do infinito, ou pelo menos eu vou falar o tamanho entre aspas. Eu estou no campo dos infinitos. Se eu estabeleço uma relação um para um entre dois conjuntos, mesmo sendo infinitos, eu vou dizer que esses dois conjuntos estão relacionados com uma mesma infinidade, tá? que a gente representa por alefe, alefe zero. Tá? É, o, é o infinito dos números naturais. Então, existe mesma quantidade de pares que ímpares, existe a mesma quantidade de pares, de ímpares e de números naturais. Ó, cada número par, o zero eu faço corresponder ao zero. O dois eu faço corresponder ao um. O quatro eu faço corresponder ao dois. Seria simples, qualquer par... Eu, faço, eu tomo com 2 N, onde o N é o natural que está correspondendo a ele. Então existe a mesma quantidade de números pares, a mesma quantidade de números ímpares, a mesma quantidade de números naturais. Existe mais ou menos números inteiros. Existe a mesma quantidade de número inteiro. Ó, o zero com zero. O 1 um com 1. Um, o menos 1 um com 2. O 2 com 3, o menos 2 com 4. O 3 com 5, o menos 3 com 6. Vai ter algum número inteiro que vai estar sem, sem estar relacionado com algum natural? Não, todos os naturais vão estar relacionados. Estabelecer uma relação 1 um para um. Tem a mesma quantidade de números inteiros. Legal, natural, pares, ímpares inteiros, então está relacionado com a mesma infinidade. Olha só, agora eu quero saber o seguinte. Frações. Todo conjunto que possa ser escrito em uma relação um para um com os naturais é dito um conjunto enumerável. Está legal? Ou seja, o conjunto dos números pares é enumerável. Enumerável você pode pensar naquele índicezinho, X1, X2, X3 da PA, da PG, tá? enumerar é, qual a posição dele na sequência. Você consegue estabelecer uma relação um para um entre naturais e um conjunto? Esse conjunto é enumerável. Falou? Racional é enumerável? É possível estabelecer uma relação um para um entre, entre todas as frações e os números naturais? Agora começa a ficar esquisito, porque está legal. Em cada pedacinho aqui teria uma infinidade de frações. Será que eu consigo estabelecer uma relação um para um entre todas as frações e o conjunto dos naturais? A saída é ótima, tá? Uma que eu sei que é a seguinte: faz o seguinte, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, etc. Aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, é de certo. Aqui eu vou fazer, ó, P aqui, Q aqui. P sobre Q, 1 sobre 1, 2 sobre 1, 3 sobre 1, 4 sobre 1, 5 sobre 1, 6 sobre 1, 7 sobre 1, 8 sobre 1, nessa daqui, 1 sobre 2, 2 sobre 2, 3 sobre 2, 4 sobre 2, 5 sobre 2, 6 sobre 2, 7 sobre 2, etc. Aqui, 1 sobre 3, 2 sobre 3, 3 sobre 3, 4 sobre 3, 5 sobre 3, 1 sobre 4, 2 sobre 4, 3 sobre 4. Entendeu o que eu estou fazendo, ah, maluquice? Eu criei uma tabela: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10, 11, 12, 13, 14. E aqui eu comecei a colocar numerador e denominador. 1 sobre 1, 2 sobre 1, 3 sobre 1. 1 sobre 2, 2 sobre 2. Está legal? Me conta uma coisa. Tem alguma fração que não vai aparecer aqui? Não. Em algum, algum momento, alguma fração, qualquer fração que você pega, ela vai aparecer. Agora, olha que esperto. Tem mais saídas que as pessoas tiram que é fantástico. Só que isso aqui, se não me engano, é de cantor, tá? Que é o seguinte. Vou tentar montar uma lista o primeiro número o primeiro vai ser zero que vai estar relacionado com o zero o segundo vai ser um vou colocar um sobre um aí eu vou fazer o seguinte ó caminha para cá depois vem para cá depois vem para cá depois vem para cá acho que é aqui ou seja eu vou caminhar assim ó ó um esse não conta. 2 sobre 1. Um. 1 um sobre 2. 1 um sobre 3. 2 sobre 2 não vou pôr, porque eu só vou usar frações que tem tenham um numerador e um denominador primos entre si. Senão eu vou escrever mais de uma vez a mesma fração. Só vou usar frações irredutíveis. Esse não conta. Esse é 3. Esse não conta. Isso aqui 4. Aqui, 3 sobre 2. 2 sobre 3. 1 sobre 4. E aí continua. Quando eu bater em 3 sobre 3, não uso. 4 sobre 2, não uso. Tá legal? Me conta uma coisa. Eu estabeleci uma ordem para as frações. Se você escolher uma fração, ela vai aparecer em algum lugar aqui? Então, faço esse corresponder a zero, esse corresponder a um, esse corresponder a dois, esse corresponder a três, esse corresponder a quatro, o que significa que as frações são enumeráveis. Ou seja, o conjunto dos inteiros tem a mesma infinidade dos naturais e o conjunto dos racionais também tem a mesma infinidade dos naturais. Eles são enumeráveis. Ah, você está comparando infinito, todos os infinitos têm o mesmo tamanho. Tem não. Agora eu vou provar que irracional é não, melhor, real é não enumerável. Ali você está trabalhando com relações irredutíveis. Só irredutíveis. Mesmo que eu não quisesse trabalhar com irredutíveis, que eu não quisesse trabalhar com classes de equivalência... Não, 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 não. Você teria um problema. Se você não trabalhar aqui com irredutíveis, se você coloca o 2 sobre 2, você não vai criar uma bijeção. Porque 2 sobre 2 é 1. Um já está relacionado aqui. tá legal? Se um aparecer novamente, vai ter dois números é, naturais relacionados com o um mesmo número. A gente trabalha só com o redutivo para garantir que a gente vai fazer uma bijeção. Pode tentar não trabalhar, mas você vai ter dor de cabeça desnecessária para tentar depois eliminar isso. Presta atenção. Essa aqui é bonitinha, hein? Vou provar para vocês... Que os reais não podem ser enumerados. Essa brincadeira aí, eu cheguei já a fazer em ensino médio, mas em sala muito especial. Tá? E com todo cuidado do mundo. Está certo? Porque não é qualquer sala que você faz isso. Está fora do ensino médio direto. Está certo? Olha só. Pega na reta numérica do zero até um. Falou? Peguei lá na reta numérica. Zero. Tira o zero daqui. Concorda comigo que qualquer número real, de zero até um, eu posso escrever como zero vírgula alguma coisa? Tá certo? De zero até um, zero vírgula alguma coisa me dá um real. Tá certo? Real. Olha só, eu vou supor que o colega aqui me disse que conseguiu criar uma lista de todos os reais de 0 a 1. Um. Ele falou, não, eu fiz. Aí ele me apresentou a lista. A lista é a seguinte: 0, a1, a2. a 11 A12, A13, A14, A15, A16, 0, A21, A22, A23, A24. Isso aqui é um decimal, falou? 0, alguma coisa. Esse A1, A1, A12, números de 0 até 9, algarismo, tá? Ele me falou que criou essa lista, ó. E assim ele continuou. O A 0, A N1, A N2, A N3, A N4. E assim continuou e aí continuou. Falou? Estou supondo que alguém conseguiu criar uma lista colocando todos os reais de 0 a 1. Um. Eu declaro que essa lista não foi criada. Por quê? Não está ali Olha só. É, não pode ter sido criada essa lista. Por quê? Eu vou te dar um número que não está nessa lista. Não interessa qual a lista que você me apresente. Eu te dou um número que não está na tua lista. Meu número vai ser o seguinte: 0, esse aqui vou representar assim, tá? Não a um um. O primeiro número da minha lista não vai ser o A1. Vai ser qual? Qualquer um. Se isso aqui é 5, eu coloco 6. 7, não interessa. Só não pode ser o 5. O segundo número, que eu, o algarismo do número que eu estou apresentando, vai ser o não A22. O segundo é não esse. Se esse aqui for 7, eu escolho lá dois. O terceiro é não A33. Esse número não está na lista. Por quê? Porque ele pode ser muito parecido com o primeiro número da lista. Mas é diferente porque o primeiro número, o primeiro algarismo dele é diferente do primeiro algarismo do primeiro número da lista. Ele pode ser muito parecido com o segundo número da lista. Mas ele é diferente. Porque o segundo algarismo dele é diferente do segundo algarismo do segundo número da lista. Ele pode ser muito parecido com o terceiro número da lista. Mas ele é diferente. Porque o terceiro algarismo dele é diferente do terceiro algarismo do terceiro número da lista. O enésimo algarismo dele é diferente do enésimo algarismo do enésimo número da lista. Entendeu? O que significa que crie a lista que você quiser. Eu provo para você que existe um número de 0 a 1 um que não está na tua lista. Eu crio um. Em outras palavras, essa lista não pode ser criada. Tá certo? Se ela não pode ser criada, a infinidade, o infinito relacionado com os números reais, é maior que o dos naturais. Tá? É o Alief 1. Tá? É possível provar que num quadrado tem o mesmo número de pontos que um segmento, que um cubo tem o mesmo número de pontos que um quadrado. É bonitinho, mas nosso tempo já acabou para variar. Tá certo? Foi um prazer estar com vocês. De tarde a gente aí de novo. Falou, gente. Espero que tenha valido a pena.